Que lindo, hein? Olha lá onde é que a gente estava lá embaixo. É nesses momentos que eu penso, nossa, eu sou muito grata por poder conhecer o Japão, por poder viver aqui. Vai ficar bonito a noite, a que noite, daí fica lilás. A gente vem aqui hoje. Eu quero tocar na água do Assis 21. Eu quero tocar na água. Toquei na água, pronto. Aqui que legal. Tá vendo? Até quando eu tiver 1 milhão de inscritos, eu venho tomar um banho aqui. Olha, banho pelada. Dá pra tirar uma foto aqui na frente. Olha, tímida, hein? Olha. Tá no caminho das crianças. Tô no caminho das crianças de novo. Ai, que bonitinho, ele parou. Olha aqui, ó. Eles param. Aqui, que bonitinho. Aqui, ó. Filma aí embaixo. Eu tô filmando as criancinhas. Olha lá. É, ela é tudo de vídeo. Ela fica tão empolgada que ela se perde até no caminho. Olha, dá pra ver tudo. A água, lá embaixo tem o gelo. Incrível. Isso, a gente tá, será, quantos metros? Rave. Ali, ali, uma rave. Rave. Aqui, ó, imagem. Segundo a minha mãe, aquilo é uma rave. Não é uma rave. Só tem rave. Achando que eu tô doida. Olha, tem uma rave. Olha lá, ó. Rave mesmo. A hora que eu falei rave, ela deu risada de mim. Ela falou, minha mãe tá falando que isso é uma rave. Ah, mas não é rave mesmo. Ah, é rave. Mas fala que é, pronto. Só tem. Explique. Explique essa touca. É minha touquinha que tem. Que tem? Nossa, Jéssica, dá licença. Eu acho ela bonitinha. Tem um lacinho, ó. Seja Tumblr, vai fazer foto. Precisa de foto. Sou mulher Tumblr. Olha, ele me chamou de linda. Ele me chamou de linda. Repita no amor. Na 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 na. Money, money, money. Olha esse céu. Você vai ver a noite. Obrigada, Jesus Cristo, por criar esse céu maravilhoso pra gente. Aqui toca uma musiquinha. Ótimo lugar pra passear, hein? Ai, que lindo, todo. Espera aí, olha lá. Ai, mesmo, Nagoya. Tá escrito Nagoya na torre. Que demais. Que demais. Aí, ó, daqui a pouco apareceu o coraçãozinho, olha lá. Olha os coraçãozinhos descendo. Que lindinho. Ah. Mas seria mais bonitinho se fosse vermelho, né? É, se fosse vermelho. Ali tá os cantis, né? Olha lá. Eu queria eu estar aqui passando num barquinho assim, ó. Nossa. Japonésica. Aí já. Já delirou, hein? Olha lá a rodinha gigante, ó. Como eu me sinto em lugares assim? Essa vai, essa vai. E essa construção aqui é de um terminal de ônibus. Um terminal de ônibus assim, bem simples, né? Japão, né? Agora a gente vai conhecer a Torre de Sakae. Olha lá na galeria! Central Park. Não é de Nova York, mas é do Japão, né? Nagoya. Olha a bicicletinha. No Japão tem muito dessas. Cara verde, vou atravessar. Vou atravessar a plena. Um tutorial de como atravessar a plena. Essa vista não dá! Pronto, já me empolguei. Me achando o Fred Astaire. Olha ali, olha Brooklyn ali, olha ali. Olha que canto, Brooklyn. Não, só tem um jardinzinho. Tem um jardinzinho ali?
Olha que gracinha. Olha. Um safarinho. Um safarinho. Ai, as luzinhas. Thank you.